Ontem teve uma situação atípica, né, de ventos muito fortes, ventos que não se viam há muito tempo aqui, né, junto com a maré grande e ondas muito grandes, e acabaram levando boa parte da praia, formando grandes barrancos, e tinham ninhos nessa parte que a maré levou. Então a gente vai para a praia nesses eventos, vai uma equipe bem grande, estagiários e todo mundo que puder ajudar, vai todo mundo para a praia para transferir esses ninhos, tirar esses ninhos que estão na área de riscos e trazer para mais para trás, né, para uma área menos arriscada, uma área que a maré não vai levar. Acabou de tirar o ninho que estava desmoronando, trazer para um buraco mais afastado, né? Fez um buraco, recriou o ambiente do ninho, né? Colocou as estacas de novo. Tartarugas, elas entraram já para a lista de espécie ameaçada de extinção, não foram processos naturais que levaram a isso. Então isso leva a gente a ter estratégias, né, como nesse caso de vir algo que é natural, a gente mesmo assim tira o ninho e tenta transferir. E é também uma coisa a se pensar se isso realmente é natural, aconteceria naturalmente. A gente tem visto, né, ao longo dos anos que esses tipos de eventos estão acontecendo com mais frequência. Então será que isso já não é uma resposta às atitudes da gente também, às mudanças climáticas que estão vendo aí? Sim, como o animal está ameaçado, a gente tem que montar essas estratégias, tem que salvar o máximo do ninho que a gente conseguir. Filhotinhos dos ninhos que a gente conseguiu resgatar, que nasceu agora, que vão ser soltos no mar.
Seja um amigo do Instituto Últimos Refúgios. Entre no site, escolha sua contribuição e faça parte da mudança. Seu apoio ajuda a construir um novo horizonte para a sustentabilidade. Sooretama, na língua tupi, significa terra e refúgio dos animais da mata. Isso já mostra quem foram os primeiros habitantes dessa região. Atualmente, ainda é possível sentir a presença da floresta atlântica e entender a sua importância para a conservação do meio ambiente. Graças à criação da Reserva Biológica de Sooretama, da Reserva Natural Vale e das Reservas Mutum Preto e Recanto das Antas. Juntas, elas formam o Complexo Sooretama, que abriga mais de 50 mil hectares de florestas nativas. Mesmo assim, é um paraíso ameaçado, que precisa da ajuda de todos. Assim surgiu o projeto de documentário Sooretama, uma realização do Instituto Últimos Refúgios, que vai apresentar a conjuntura da sustentabilidade no território de Sooretama, mostrando as questões socioambientais, culturais e econômicas. Vamos embarcar nessa jornada? Seja um patrocinador do Patrimônio Natural Capixaba. Atenção, base na escuta. Câmbio. Base na escuta. Gaspar, o Léo tá lá no mirante agora. Você precisa chegar aqui antes do anoitecer. Câmbio. Eu acho que é possível. Vamos lá. A equipe do Instituto Últimos Refúgios está aqui agora no corredor ecológico que liga o Parque Estadual de Pedra Azul ao Parque Estadual de Forno Grande para mostrar para vocês a grande riqueza natural que existe no interior do Espírito Santo. Atenção, equipe, preparados? Essa expedição começa agora. A gente acabou de achar um bicho preguiça de coleira no topo da árvore, bem lá no alto. Ela tá se coçando. A gente já tá monitorando essa área porque a gente acha que tem uma onça que passa por aqui. E normalmente onde tem onça, provavelmente tem outros animais interessantes também. Galera, vamos precisar de ajuda aqui. O carro acabou de atolar. Copia. Vai, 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 vai. Atenção, base. Saímos de Pedra Azul e estamos passando pela Reserva Águia Branca. Daqui a pouco nós chegamos aí em Forno Grande. Câmbio. Caraca, olha isso. Irado.